Obrigado, Deus, obrigado a todos. Eu queria falar, todo mundo aqui me conhece bem. E eu vou falar também para o Dio, vou falar para todos aqui, eu sou amiga de todo mundo. Eu não quero que as coisas mudem. Eu já sei que todo mundo que passou aqui, ele falou mesmo com respeito. Eu vou bater com esse pau. Então, vamos falar coisa séria. Eu não quero mudar muita coisa, porque eu acho que mudanças só trazem inimizade, mais confusões e mais confusões. Eu digo, por favor, eu só espero que as tuas confusões parem um pouco. A comida que sobrava e há muita comida que vai para o lixo. É só, acho que, a minha opinião é tentar equilibrar a minha renda, tá a ver? Porque deitar muita comida também é complicado. Sim. Vamos a ver, nós estamos em casa de uma pessoa que é o Big Brother e esse o nosso, quem tem hierarquia é a pessoa-chave. A seguir do Big Brother és tu. Então, todos aqui devemos ter respeito contigo. E para ser sincero, eu não vi isso no, quando estava quando aconteceu com o Papo Chuto. Calcei a chinela do Mistake, fui com ela até aí, do jeito que ele revoltou, dá a entender que é alguém que tem rivalidade comigo. Desde o último dia que eu juntei dois blocos na cabeça de um amigo, porque eu não sei falar. Eu sou muito nervoso. Então aprendi uma coisa muito importante. A melhor resposta para dar um ignorante é ignorá-lo. Respeito ao nosso próprio material. Em menos de 24 horas, notou-se que houve violação dos pertences de cada participante daqui da casa. É muito feio. Eu não gostei de saber que vocês abriram a minha mala e mexeram as minhas coisas. Mas o que você vai falar? Não abrimos a tua mala. Já estava aberta a Joana. A mala sim estava aberta porque eu deixo a mala aberta Não, mas a sempre naquela gaveta. Mas a Mas Joana que me mostrou, abriram eu sei que foi e ela que mexeram, falou, né? mexeram as coisas que tinham Desculpa lá por isso. dentro. Epa, nós saímos das nossas casas para vir aqui. Nós não soubemos, as pessoas cristãs aqui, cada um apanha a sua bênção. Cada um apanha, como vê. Epa, não vou falar de ninguém, estou a falar do meu caso, né? Meus mambos são meus mambos. Minhas chinelas, meu anelo, meu fio, minha cena, são meus mambos. Há mambos que eu sei que eu não posso mesmo. Tá aí, a Pomo uma vez me pediu uma cena e eu disse: Pomo, desculpa, não posso dar. Eu sei os meus motivos. Quando saí, minha mãe benzou minhas cenas.